More ou invista na grande transformação que floresce em São Caetano do Sul. A 500 metros da estação de trem, Reserva São Caetano apresenta uma nova oportunidade. Seu segundo lançamento, Reserva São Caetano Bosque. Apartamentos de 33 a 64 metros quadrados com lazer de resort. Aproveite essa chance. Reserva São Caetano Bosque. O segundo lançamento do bairro planejado Reserva São Caetano.